Totti Falando, com Paloma Totti, na Band News FM. Oferecimento Grupo Souza Lima, eficiência em segurança e serviços. Salve! Agora a gente vai de Paloma Totti hoje gravada, é isso, Fábio França? É isso, tá na agulha, vamos lá. Manda ver. Oi, gente, boa tarde. Ontem a CBF divulgou um vídeo no comecinho da noite em que o técnico da seleção brasileira, Dorival Júnior, anuncia três novas convocações. Goleiro Léo Jardim do Vasco, o zagueiro Fabrício Bruno do Flamengo e o atacante do Porto, Galeano. O trio chega para substituir o Ederson, goleiro do Manchester City, o Marquinhos, zagueiro do PSG e o Gabriel Martinelli do Arsenal, todos cortados por lesão. Alguns nomes dividem opiniões e vai ser sempre assim, né? Quando pedem para convocar mais jogador do futebol brasileiro, alguns convocados não agradam. Quando convocam só jogador de fora, também há reclamações. Futebol brasileiro passa por um momento de transformações e acho que até por isso Dorival Júnior tem olhado mais para os jogadores daqui, do Brasil. Vide o último clássico inglês entre os gigantes Liverpool e Manchester City, que foi um jogaço e acabou empatado. Quantos brasileiros estavam em campo nesse jogo? Apenas um. Ederson, goleiro do City, que saiu machucado. A gente não estava acostumado com essa ausência de brasileiros nesses gigantes mundo afora, né? Até por isso, acho que o Dorival tem então voltado seus olhos para o Brasil. O goleiro do Vasco, Léo Jardim, ótima convocação, tá pegando muito no gol. No último jogo, agora do fim de semana, salvou o Vasco de uma goleada. Tá em grande fase, esse jogo foi contra o Nova Iguaçu. Fabrício Bruno acompanha esse ótimo momento do setor defensivo do Flamengo, que não toma gols. É impressionante, o Flamengo não sofre gols com o Tite. Um zagueiro muito consistente há um bom tempo já. E o Galeano, confesso para vocês que eu não o conheço. E aí eu fui buscar algumas informações. É um atacante de 26 anos, jogou pouco no Brasil, por isso a gente não o viu tanto por aqui, antes dele ir para Portugal. Tá super bem no Porto, o Galeano. Ele marcou o gol da vitória contra o Arsenal no jogo de ida das oitavas de final da Champions League e chegou a 5 gols, um a menos que os artilheiros dessa edição da competição. Quem quiser ficar de olho nele, hoje tem uma chance, viu? Porque o Porto volta a campo pela Liga dos Campeões hoje contra o Arsenal. O Galeano é também o maior garçom, com 4 assistências, o mesmo número do craque Saka. Tá chegando a hora, então, da gente conferir essa seleção do Dorival Júnior em campo. Dia 23 de março tem Brasil e Inglaterra. Amistoso difícil pro Brasil. E aí, será que o Liverpool e o Manchester City estarão de olho nos nossos brasileiros? Tá faltando brasileiro por lá, não é? Tô te falando. Beijo, gente. Até amanhã. Tchau. Tô te falando com o Paloma Totti, que volta a conversar com a gente amanhã. Valeu, obrigado.